E hoje foi dia de receber um presente da Mahogany. Olha só que maravilha, gente. Eu fiquei muito surpresa, não esperava, sinceramente. Chegou aqui para mim e eu fiquei encantada. Era um perfume que eu queria muito já há bastante tempo, assim que ele foi lançado. E eu estou um pouco rouca, gente, me perdoem a voz. E eles me enviaram também essa carta onde fala da parceria da Mahogany com a Paramount Network. E todos nós somos apaixonados com essa série da Emily, né? Inclusive, para quem quiser revender Mahogany, fica uma super dica aqui. Eu vou deixar detalhes maiores para vocês nos próximos vídeos. Eu realmente vou ter que poupar um pouco mais a voz, mas eu quero agradecer e fiquei muito, muito feliz, gente. Eles me enviaram a fragrância Emily em Paris. Eu vou abrir, vou deixar as minhas percepções para vocês. Enviaram também o spray iluminador corporal com a mesma fragrância. E eu recebi também o hidratante corporal Emily em Paris. Quero agradecer mais uma vez a Mahogany, agradecer também a Shirlene, líder, que é a nossa parceira aqui. Vale muito a pena entrar em contato com ela para revender a marca. A Mahogany traz alta lucratividade, produtos com excelente qualidade. E eu quero agradecer a atenção de todos vocês e, como sempre, deixar um grande beijo para todos.